Giza aprovou a chance de escolher o veículo, carro comum, de luxo ou moto, e principalmente o preço. Um táxi que a gente gastaria R$ 24,00 no custo aqui do bairro do Guamá para o Boulevard, por exemplo, gastou-se R$ 11,00, R$ 11,90. O aplicativo, definido como plataforma de mobilidade urbana, tem cobrado 40% a menos nas corridas. Segundo o gerente, é uma franquia internacional que oferece serviço de taxistas e condutores particulares, diferente do Uber, que tem causado polêmica no sudeste do país. Já são 600 prestadores cadastrados pelo novo app só em Belém. O custo do aplicativo é do motorista. Hoje a tarifa que é que tem no mercado é em torno de R$ 5,50. Em função disso, a nossa tarifa é um pouco mais barato. Para usar o serviço, basta baixar o aplicativo. Os prestadores se cadastram e passam por uma análise. Manda a documentação do veículo, ele manda os dados pessoais, ele manda o endereço. A gente faz uma análise criminal dessa pessoa para dar uma segurança maior ao cliente. Mas o Sindicato dos Taxistas de Belém questiona esse tipo de serviço. Diz que tem pedido providências à Superintendência de Mobilidade Urbana e buscado apoio na Câmara Municipal e também na Câmara dos Deputados em Brasília. Dia 6 e 7 de dezembro, nós temos, em média, querem levar 30 mil taxistas de todos os estados para ser aprovada uma lei federal que está tramitando. Então, nós tivemos a reunião em Brasília no início do mês com o presidente da Câmara, onde ele afirmou que o dia 6 entra o requerimento de urgência e dia 7 entra em votação, em pauta de votação. O diretor argumenta que é uma concorrência desleal para os 8 mil taxistas associados. Para ter um táxi, a gente passa por 14 órgãos públicos, nós estamos obrigados a se qualificar. Toda troca da sua carteira de renovação da CNH, você tem que passar pelo psicotécnico, pelo exame, é diferenciado de uma pessoa que dirige um carro comum. A gente está dando uma oportunidade ao taxista de ter uma renda também. Em vez de ficar com o táxi dele parado no ponto ou ficar rodando gastando combustível, na palma da mão dele vai ter 2.100 possíveis clientes que podem usar o táxi dele. Polêmica à parte, quem utiliza os serviços torce cada vez mais por opções. Quem ganha somos nós, consumidores, que temos mais uma opção de locomoção aqui na cidade. O transporte público, às vezes demora bastante, numa emergência a gente precisa.